Antena 7, Sporting Clube de Cuba e Clube de Futebol de Mediana na Série A, Associação Cultural Esportiva de Santa Clara da Nova e Grupo Esportivo Renascente na Série B. Se o vencedor é campeão distrital da 2ª Divisão, o Clube de Futebol de Mediana conseguirá o campeonato distrital da 2ª Divisão de 2019. O vencedor importa também salientar que na primeira fase, há 16 jornadas, conseguiu 10 vitórias, sobrepara a derrota, marcou 37 pontos, sofreu 10, totalizando 35 pontos. Na segunda fase, em 16 jornadas, conseguiu 2 vitórias, 2 empates, também derrota, marcou 11 gols, sofreu 3, totalizou 11 pontos. Chamo o canal mestre ao palco, membro da direção da Associação de Conferência, para entregar a uma taça de campeonato distrital da 2ª Divisão, ao Clube de Futebol da Viana. Boa noite a todos, o Fernando já me tramou, que ele estava à espera. Há de pagar lá no sítio certo, assim como é que eu vou fazer. Mas aproveito o momento, obviamente, para agradecer a todos, a Associação de Futebol de Beja, a todos os clubes, dizer-vos que me sinto feliz, que não me levem a mal, mas que nós, mérito, acredito que todos aqueles que foram vencedores esta noite e que se sentiram campeões vivam o momento de forma especial, nós, enquanto mérito, com a nossa especificidade, sentimos e vivemos esse momento de forma diferente, pelo menos para nós. Permitam-me que faça esta discussão. Aproveitar o momento para fazer alguns agradecimentos ao Presidente da Direção, ao Presidente da Câmara Municipal de Mérida, ao João Rosa, por esta noite estar aqui, obviamente, lhe agradecemos, mas sobretudo por ter estado presente ao longo de todo o ano desportivo e pelo apoio que sempre nos deu. E depois, dar um abraço enorme ao Fernando, porque é aquele que representa os meus jogadores e porque não fui eu que fiz a maior parte, obviamente tenho uma quota de responsabilidade naquilo que fizemos neste ano esportivo, mas a responsabilidade máxima e o desempenho máximo é deles, por isso pedi a salva de palmas precisamente para o Fernando. Obrigado.